Sem a E3 nesse ano, os anúncios de games vão precisar ser adiantados ou adiados. Quando eles vão acontecer? É disso que a gente vai falar nesse vídeo. O Combo Infinito também faz lives todos os dias no Face. Curta nossa página, inscreva-se aqui no canal e vire um membro ou apoiador para ter acesso a conteúdos exclusivos. E para não perder nenhum vídeo, habilite a notificação. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Combo Infinito, eu sou o Ariel e a gente precisa falar aqui, mais uma vez, da falta da E3 e do que isso vai trazer para o mundo dos games, né, Leptex? Sim, com certeza, né? Todos sabem que a E3 Gamescom e vários outros eventos presenciais, né? Gamescom vai ter digital, mas vários outros eventos presenciais foram cancelados, né? E a E3 não vai ter evento digital. E muitos dos anúncios de várias empresas que estariam lá são guardados para mostrar na E3, né? Considerada os maiores eventos de jogos do planeta. Então, com a falta dela, o que que eles farão com esses anúncios, né? Muitos têm um cronograma e ele precisa ser, vamos supor que eles querem que o jogo seja lançado esse ano, então dá um tempo hábil legal aí para poder fazer pré-venda, para poder fazer divulgação. Então não é simples você adiar ou antecipar. Mas é um caso super especial, né? O Covid-19 aí conseguiu atrapalhar todos os âmbitos. Sim. Conseguiu quebrar muitos planos, porque esses planejamentos são feitos com muito tempo de antecedência, há um ano ou coisa assim. Quando acaba uma E3, na verdade, quando uma E3 está acontecendo, os caras já estão planejando a próxima. E não somente a organização da E3, mas também quem está se apresentando lá dentro. Mas agora nós temos uma declaração bem importante do Daniel Amade, que é um cara que ele costuma ser muito crítico com bastante rumores que surgem por aí, até mesmo sarcástico. E quando ele traz a informação, geralmente é porque ela tem alguma coisa real. E é o que a gente vai mostrar para vocês aqui antes de discutir o que é que vai acontecer realmente na nossa opinião, né? Então, Leptex, vamos para as declarações do Daniel Amade. Lembrando só que o Daniel Amade é um insider, né? Ele já se provou, acertou bastante coisa, então a gente tem ali confia na veracidade das informações dele. E ele disse o seguinte: com a E3 cancelada, muitas das revelações, anúncios planejados foram retirados daquela semana, ou seja, eles vão ter que remanejar. E aí, alguns, ele diz, alguns são agora, vão vir muito mais cedo e outros vão ser adiados. Mais ou menos na época da E3, talvez um pouco depois. A primeira mostra de consoles, né, mostrar os consoles em si e os jogos de próxima geração, segundo ele, chegarão mais cedo. Isso é uma coisa bem importante a se notar, porque quando você fala de que vão chegar mais cedo, mostra que os planos já mudaram. Porque sim, antes você estava com tudo planejado para metade do ano e isso acarreta em, por exemplo, liberar links para pré-venda, tanto de jogos quanto para videogames. Sim. E isso vai fazer com que eles alterem todo o cronograma. Datas eu acho que não muda em relação a lançamentos de games, a não ser dos que já foram alterados, né? Mas dos videogames a gente deve ter ainda esse planejamento até o final do ano, que vai mudar caso o Covid não seja vencido. Assim como a BGS, por exemplo, não mudou o seu cronograma até agora, porque eles acham que em outubro tudo vai estar bem. Mas a gente sabe que a Microsoft já cancelou, por exemplo, a sua presença em eventos presenciais. Um deles é a BGS, cara. Não tem o que falar. A Microsoft não deve estar na BGS. Então, a Microsoft cancelou eventos até o ano que vem, se eu não me engano. Isso tudo pode mudar, né? Vamos imaginar que amanhã achem a vacina do Covid e tudo muda. Isso sim, pode mudar. Mas eu acho que a indústria está se moldando. Não somente para esse ano, mas eu acho que para o resto dos próximos anos. Eles estão vendo que precisa fazer uma alteração de cronograma, e se esse cronograma der certo, como a gente sempre vem falando, pode haver uma mudança para sempre. E a E3 pode sofrer com isso também. Então, a declaração do Daniel Amade dizendo que as coisas estão para acontecer, ele bate de encontro com outros rumores que surgiram, até que a gente nem vai transformar em vídeo, mas a gente pode citar aqui, que apareceu no 4chan. 4chan é muito pequeno, é muito frágil, assim, qualquer coisa que surge lá dentro. Não, não que é que o 4chan é pequeno. Isso que eu ia dizer. Não é que o 4chan é pequeno, mas a credibilidade traz uma dúvida muito grande. A credibilidade do 4chan hoje, ela é pífia. E surgiu lá que a Microsoft vai fazer outros dois grandes eventos durante os próximos meses, um em maio e outro em junho. E digitais, né? Tanto que a Microsoft já declarou que não vai fazer eventos presenciais. Então a gente pensar que o Play 5 e o Xbox Series X, não somente eles, mas as produtoras de games que falam sobre eles, que vão lançar jogos para eles, vão adiantar os seus planejamentos ou adiar,
pode fazer com que a E3 ganhe menos forças ainda para 2021, na minha opinião. É uma situação atípica. Eu não arriscaria nada para agora, né, de falar sobre 2021. A gente sabe o que está acontecendo com a E3 já faz um tempo, né? Sabemos que 2021 parece que Microsoft não estará e a Sony ainda é uma incógnita. Mas o que fica claro aqui para essa aqui, o assunto verdadeiro aqui, são os anúncios que a gente poderia ver em junho, veremos provavelmente em maio ou até mesmo no final de abril, enfim, não sei quando que as empresas estão planejando. O que importa é que os anúncios venham. Agora, uma coisa que temos que tomar muito cuidado é que daqui para frente já está acontecendo e vai piorar, rumores, fake news vão surgir à torta e à direita. A gente vai tentar filtrar isso, porque uma informação como essa... A gente vai falar mais disso em vídeo também, né? No vídeo especial. Uma informação como essa dá margem para muitas pessoas quererem se aproveitar da situação, querer fazer crescer, e se crescer num momento de fragilidade da indústria e tal. Né? Nem acho que é fragilidade da indústria, mas fragilidade do mundo mesmo, né? Todo mundo ansioso por informações novas, por... coisas que fazem você tentar sair, né, daquele pensamento negativo que está acontecendo nas TVs, principalmente, e tudo mais. E aí a gente pode, de repente, ser enganado por tentar ser... vão tentar nos enganar com besteiras e tudo mais. Então a gente vai tentar filtrar bastante para trazer informações para vocês. Sim, mas essa declaração do Daniel Madden a gente tem que levar com consideração. Apesar de que eu penso o seguinte também, viu, cara? Final de abril, começo de maio, não muda tanto assim o cronograma. Muda um mesinho aí pros caras. Não é tão problemático assim adiantar os planos pra esse momento. Acho que todo mundo tava contando que talvez pudesse rolar alguma coisa maior já em março, né? Como tava... tinham muitos rumores dizendo que aconteceriam anúncios da PlayStation. E algumas coisas também da Xbox, que acabou acontecendo no Inside, que não foi... O Inside acho que foi até no começo de abril, né? Não foi tão grandioso assim, que tá dentro dos planos que a Microsoft sempre traça pro Inside Xbox, né? Uhum, com certeza. É, bom, não tem... O que o Daniel Amadi trouxe não deixa de ser algo... esperado. É meio óbvio, né? Porque não é óbvio, mas se a E3 não vai acontecer, os anúncios vão ser apresentados uma hora ou outra, né? O mais normal seria na semana da E3 mesmo, que ainda vai acontecer anúncios nessa semana, né? Mas, por exemplo, anúncios que talvez não tenham links de pré-venda, que não precisa de uma logística, que não tem ali, não precisa de uma estrutura maior, é como um anúncio do tipo assim, vamos lançar um novo Shadow of alguma coisa. Quando Sim. que vai ser lançado? Não tem data, ainda não tem nada. Só vão ter um trailer aí mostrando pra vocês que vai ter um novo jogo. Então acho que isso vai acontecer bastante. É quando, quando o Lê fala Shadow of, ele tá falando Shadow of Mordor, nessa série Mordor, de franquia, não Shadow do Colossus, of né? Só pra dizer que a gente não tá sabendo nada de Shadow of the Colossus, algo nesse sentido. Shadow of Warner mesmo. Shadow of Montreal, então. Mas olha, é um negócio que os videogames, eles estão... Não somente os videogames, acho que tudo, cara. Tá se adaptando, estão se adaptando. E esse ano é do jeito que dá. Eu acho que as empresas estão trabalhando do jeito que dá. Né? Tanto para desenvolver, quanto para anunciar, quanto para jogar no mercado. E a gente sabe que tudo vai ter impacto negativo, cara. Tá, vai lá, faz um grande lançamento, um grande anúncio... Mas quando você joga no mercado, as pessoas não podem sair para comprar, seja videogame quanto jogos, que tem a possibilidade de comprar digital, mas muita gente prefere comprar físico, você vai ter um impacto negativo. Ainda estamos vendo bons impactos. Resident Evil 3 está com ótimas vendas, o Final Fantasy vendeu demais no Japão, está sendo recorde também. Então ainda não está tendo esse impacto negativo nas vendas, talvez nem tenha. Talvez as pessoas acabem migrando do físico pro digital e acabem não tendo esse impacto. Mas os videogames eu vejo que não tem como correr, cara. A não ser que as empresas que vendem jogos e videogames consigam fazer com que os aparelhos cheguem nas casas dos consumidores sem tanto alarde, né? É bem difícil, cara. Essa logística, se continuar... Eu acredito que em outubro ali, antes de outubro até, a situação já vai estar mais calma, já vai ter, de repente, descoberto uma vacina, né? Mas se isso não acontecer, a gente vai ter que esperar mais para ver tudo. Normal, vai acontecer, porque a logística não vai funcionar, né? Não chega, né? Não é só você ir até a loja, não vai chegar até a loja. Né? Então é um problema muito sério e que vão torcer para acabar logo, para normalizar, e a gente tá falando aqui de coisas, sei, anúncios diferentes.
é parar de reclamar que as empresas estão sendo preguiçosas em não fazer determinadas coisas que os jogadores gostariam de ver e entender que o momento é crítico, crucial e delicado, né? E que videogame é importante, mas no momento não é tão importante assim quanto a saúde de todo mundo, né? É que é uma indústria muito poderosa, ele movimenta o entretenimento de várias maneiras, né? Não apenas o videogame em si, mas ele transcende e vai para várias outras mídias. Então é um negócio que impacta muito a vida de muitas pessoas. É importante pra caramba, lógico que você tem ali você tem as suas prioridades na sua vida, mas eu tenho certeza que o videogame, ele vai, quando tudo isso acabar, ele vai voltar da onde, lá fora, na China. Pedestal normal. Na China, enquanto os caras estavam incubados, né? Todo mundo em casa, em quarentena. Os videogames, no âmbito geral, né? Porque lá na China, os videogames, esse PlayStation, Xbox, eles são muito fracos, assim. Mas os games, no geral, eles venderam muito mais, mas muito mais do que o normal. Porque as pessoas estão em casa e elas querem se divertir com alguma coisa pra fazer o tempo passar, né? Então é nesse ponto... Não só na China não, aqui também, então, cara. Então, é nesse ponto onde eu acho que... Aqui que eu falo é minha casa, né? Então, eu também. É nesse ponto que eu acho que as produtoras estão de olho, que dentro da dificuldade, eles estão tentando encontrar oportunidades. E dentro disso, eles podem vender os jogos... Porque é uma das alternativas para as pessoas. Porque o cinema não dá para chegar. Os filmes, muitos deles estão sendo adiados e não levando em conta que o digital é uma saída. E aí, não, tem muito filme acaba... indo pra... direto para o streaming. Tem, mas os grandes não, tá ligado? Os próximos grandes lançamentos não, eles foram adiados. Então, acho que os videogames se tornam uma grande saída hoje para quem gosta, né, de jogar. E para aqueles que estão conhecendo. E aí é parte das empresas se arriscarem um pouco mais, né? Ao invés de adiar o jogo. The Last of Us foi um caso que foi adiado e não quis se arriscar. Então. E a gente não sabe exatamente os principais motivos, mas provavelmente a venda física ainda importa demais, né? Então, como não chega na loja, né? Aquele caso, não dá pra eu ir na loja. Não chega na loja. Então, fica mais difícil, talvez possa aí ter um déficit muito grande. Então, queremos saber de vocês. O que vocês acham de tudo isso? Estão empolgados, estão ansiosos para novos anúncios que devem chegar ali nessas próximas semanas? Deixem aí o seu recado. Sempre na paz dos nossos queridos apoiadores José Tadeu Nunes Sobrinho, Leonardo Saldanha, Thales Henrique e Henrique Silva. Leonardo Saldanha, que é o Silvio Leonardo, que ele quer outra conta, que ele tem um problema na primeira conta. Um abraço e até o próximo vídeo do Come Infinito. Valeu!